Bila bom zonda mahala. Bila bam nyanya mahala tikole. Bom zonda mahala. Kambe magasha kwe angana na suino. Bila bom zonda mahala. Bila bam nyanya mahala tikole. Bom zonda mahala. Kambe magasha kwe angana na suino. Eu estava a falar, deixa ativamente disto aqui. O meu problema é a poluição sonora aí, ele é lá que é Macapongue. Só este mês fui visitar 3 vezes o otorrinolaringologista em Macatinteva por causa dos meus ouvidos. Mas sinceramente, senhora, está me chamando aqui para eu ver pessoa que está a fazer comissão aqui. A senhora está a dizer a poluição sonora, a poluição sonora. Qual poluição sonora? A senhora não tem respeito. Essa ainda é a primeira infração. A segunda infração, a poluição carnal, poluição nhamal. Mãe, não é? Tá de nhama mesmo, não é? Ele caia. Oh, não. É comida, não é? Então agora, prova que tá aqui. Manambu, vamos embora. E não vai fazer nada. Não vai fazer nada. Mas isso é infração, ele é infrator. Oh, então eu vou levar alguma coisa, não? E preciso ser indemnizada pelos danos causados no meu auditivo e no meu olfato. Não faz milhão, ninguém me mala. Desculpa. Vá, não tem problema. Eu volto aqui. Isso, eu volto. Está controlando isso? Bila bom zonda mala, mwanamama. Bila bom nyanya mala, mwanamama. Bila bom zonda mala, mwanamama. Kambe makasha kwe angana na suino. Bila bom zonda mala. Shibonda shamina. Bila bom nyanya mala. Apusi ya mina. Bila bom zonda mala. Shibonda shamina. Kambe makasha kwe angana na suino. Bila bom zonda mala, mwanamama. Bila bom nyanya mala, mwanamama. Bila bom zonda mala, mwanamama. Kambe makasha kwe angana na suino. Bila bom zonda mala. Shibonda shamina. Bila bom nyanya mala. Apusi ya mina. Bila bom zonda mala. Shibonda shamina. Kambe makasha kwe angana na suino.